O ruído branco da sociedade está abafando sua voz interior. Você sente isso? A enxurrada de opiniões, redes sociais, mídia. Tudo isso cria uma cacofonia que nos impede de ouvir a nós mesmos. Vivemos em uma cultura da opinião, onde somos pressionados a ter uma resposta para tudo, mesmo sem fundamento. Mas a razão pela qual isso acontece e como silenciar esse barulho é ainda mais fascinante. Descubra técnicas para criar seu espaço mental e ouvir sua própria voz. Para o guia completo e o manual de instruções de como fazer isso, assista ao nosso vídeo completo, agora no canal Dose de Dúvida.